Olá, irmãos, a paz de Cristo para todos. Nesse vídeo eu quero falar sobre a restauração do Reino de Israel. Esse vídeo, na verdade, ele é uma continuação de um outro vídeo. Eu comecei falando de Efésios, da Epístola de Paulo aos Efésios, e mostrei Oséias, Ezequiel 37, e ali eu demonstrei o que significa, mais ou menos, da onde que Paulo está tirando que Deus nos ressuscitou juntamente com Cristo e nos fez assentar aos lugares celestiais em Cristo. Então eu mostrei isso no livro de Oséias, juntamente com Ezequiel 37. Falei também um pouquinho o que significa Judá e Efraim, por que Efésios 2 está relacionado com Judá e Efraim. Falei sobre as duas casas de Israel também. Então a gente pode começar por Abraão. Você tem que prestar bem atenção nas promessas que Deus faz a Abraão. A própria escritura manda a gente olhar para Abraão. Depois nós vamos ver isso um pouquinho também. Então, Gênesis 12. Gênesis capítulo 12 diz o seguinte: Ora, o Senhor disse a Abraão: Sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, para a terra que eu te mostrarei, e farei de ti uma grande nação. Essa uma grande nação se refere a Israel. Uma grande nação. Abraão é posto por pai de muitas nações. Só que Israel não é muitas nações. As outras nações se referem aos gentios. Essa uma grande nação se refere a Israel. As 12 tribos. Verso 2: E farei de ti uma grande nação, e te abençoarei, e engrandecerei o teu nome, e tu serás uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei aquele que te amaldiçoar, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. Presta atenção nessa frase. E em ti serão benditas todas as famílias da terra. Se referindo, é claro, nos passos de Abraão, na fé dele e na obediência que ele teve à voz de Deus. A descendência de Abraão, Paulo fala em Gálatas 3 que é Cristo. Mas quando Paulo fala isso, ele não quer dizer que não passa por Isaac, por Jacó, pelas 12 tribos. O que Paulo está fazendo a diferença ali é entre Ismael, que também é descendência de Abraão, e Esaú, que também é descendência de Abraão, filho de Isaac, descendência de Abraão. Porém, a linhagem de Cristo, ela vem por intermédio de Jacó e Isaac. Ela não vem por Esaú e Ismael. Esaú e Ismael também são descendentes de Abraão. Mas Paulo deixa claro ali que a descendência de Abraão é Cristo. E é claro, passando pelo nosso pai Isaac. Paulo fala isso em Romanos 9. Nosso pai Isaac. Mas embora Deus tenha prometido que em Abraão seria bendita todas as famílias da terra, Deus também acrescenta essa promessa novamente para Abraão com mais detalhes. Presta atenção, Gênesis 22, verso 15. Então, o anjo do Senhor bradou a Abraão pela segunda vez desde os céus e disse: Por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste esta ação, esta obra. Tá vendo? Abraão estava demonstrando totalmente a sua fé aqui. E aí no verso 16, Deus fala: Por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste esta ação, ou seja, esta obra, obra com fé, Tiago tem isso daqui na mente. Porquanto fizeste esta ação e não me negaste o teu único filho, que deveras te abençoarei e grandissimamente multiplicarei a tua semente como as estrelas dos céus e como a areia que está na praia do mar. Presta atenção nessas duas coisas que nós vamos usar elas. Como as estrelas do céu e como a areia que está na praia do mar. E a tua semente possuirá a porta dos seus inimigos. E agora, olha a promessa. Continuação da promessa, né? E em tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Deus havia prometido para Abraão que nele seria benditas todas as famílias da terra. Mas agora Deus amplia a revelação e fala que é na semente dele. É Cristo, sim, mas passa por Isaac. E a prova está quando Deus vai fazer a mesma promessa para Isaac. Está em Gênesis capítulo 26, 4 capítulos depois, verso 3. Peregrina nesta terra e serei contigo e te abençoarei, porque a ti e a tua semente darei todas essas terras, e confirmarei o juramento que tenho jurado a Abraão, teu pai, e multiplicarei a tua semente como as estrelas dos céus. Está vendo? Confirmando a promessa. Não fala aqui como a areia do mar, mas continua a promessa. Verso 4. E multiplicarei a tua semente como as estrelas dos céus, e darei a tua semente todas essas terras, e, presta atenção, e em tua semente serão benditas todas as nações da terra. Vê bem? Deus havia falado para Abraão: Abraão, em ti serão benditas todas as famílias da terra. Depois, em Gênesis 22, Deus fala: Abraão, na tua semente serão benditas todas as famílias da terra.
Então vem a semente de Abraão, que é Isaac, e Deus fala para Isaac: Isaac, na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. A semente de Isaac é Jacó, de onde vem Cristo. Por isso mesmo que Deus vai confirmar esse juramento com Jacó, dois capítulos depois. Gênesis 28, verso 10. Jacó teve aquele sonho com aquela escada que uma ponta estava na terra de Canaã, na outra, nos céus. Anjos de Deus subiam e desciam por aquela escada que é Cristo. E aí no verso 13, Deus promete para Jacó o seguinte: E eis que o Senhor estava em cima dela e disse: Eu sou o Senhor, o Deus de Abraão, teu pai, e o Deus de Isaque. Esta terra em que está deitado, eu te dei a ti e à tua semente. E a tua semente será como o pó da terra. Presta atenção. A tua semente será como o pó da terra. Essa semente de Jacó, que vai ser como o pó da terra, são as 12 tribos. As 12 tribos. Porém, fala de Cristo também. A tua semente será como o pó da terra. Continuando o verso. E ela se estenderá ao ocidente, ao oriente, ao norte e ao sul. Olha, aos quatro cantos da terra. E em ti, em Jacó, em Israel. E em ti e na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Olha só que interessante. Deus fala para Abraão: Abraão, em ti serão benditas todas as famílias da terra. Gênesis 12. Gênesis 22. Deus promete para Abraão: Abraão, na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Gênesis 26. Vem Isaac, nasce Isaac, né? Fica grande, homem grande, e Deus promete para Isaac: Isaac, na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. E aí vem Jacó, aí fica homem grande, teve aquele sonho, e Deus chega para Jacó em sonho e fala: Jacó, em ti e na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Não quer dizer que Abraão tem uma semente, Isaac outra, e Jacó outra, e cada uma delas são coisas diferentes que vão bendizer todas as famílias da terra. Não é. É óbvio que aqui está falando de Cristo. A promessa está sendo confirmada. Cristo vem de Jacó, Cristo vem de Isaac, Cristo vem de Abraão. Porém, olha o que Deus prometeu para Jacó: em tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Nessa mes essa mesma semente que vai se espalhar pelos quatro cantos da terra. Essa mesma semente vai ser como o pó da terra. Mas como que Cristo vai se espalhar pelos quatro cantos da terra? Cristo não teve filhos. Você vê que aqui fala de Israel. A tua semente será como o pó da terra, está falando de Israel. E ela, essa semente, vai se estender aos quatro cantos da terra, Israel. E aí Deus acrescenta na promessa: e na tua semente, e em ti e na tua semente serão benditas todas as famílias da terra. Essa mesma semente que vai bendizer todas as famílias da terra é a mesma semente que antes disso se espalhou pelos quatro cantos da terra. Mas como assim? Como que Cristo vai se espalhar pelos quatro cantos da terra? Você vai ver que aqui fala não somente de Cristo, mas também de Israel. E também nós vamos entender o porquê que Deus está fazendo essas promessas. Qual é a lógica disso? Porque quando Deus prometeu isso para Jacó, dizendo: tua semente será como o pó da terra, Deus havia prometido isso para Abraão também. Quer ver? Gênesis 13, verso 14. E disse o Senhor a Abraão, depois que Ló se apartou dele: Levanta agora os teus olhos e olha desde o lugar onde estás, para a banda do norte, do sul, do oriente e do ocidente. Porque toda essa terra que vês, eu vou dar a ti e a tua semente para sempre. E no verso 16, Deus continua: E farei a tua semente como o pó da terra. Tá vendo? A semente de Abraão é Cristo. Como Cristo vai ser como o pó da terra? Mesma coisa que prometeu para Jacó, lembra? Em Gênesis 28. De maneira que se alguém puder contar o pó da terra, também a tua semente será contada. Agora nós vamos começar a ampliar a revelação. Olha o que que Deus vai prometer para Jacó. Você tem que ler isso com atenção, porque isso tem a ver com os outros vídeos que eu falei. É através dessas promessas que você vai entender o porquê que os gentios é a casa de Israel e o porquê que a casa de Israel é chamada de Efraim. E é claro, o porquê que é necessário se entender essas coisas, se você quiser ser participante da restauração das coisas de Deus, da restauração do reino dele. Preste atenção.
Gênesis 35, verso 9. E Deus apareceu outra vez a Jacó, vindo de Padã Arã, e o abençoou, e disse-lhe Deus: o teu nome é Jacó. O teu nome não será mais Jacó, mas Israel será o teu nome. E chamou o seu nome Israel. Quando Deus muda o nome de Jacó, olha o que ele acrescenta. Olha a promessa. E Deus disse-lhe mais: eu sou o Deus Todo-Poderoso. É o Deus que pode todas as coisas. Olha por que Deus fala: eu sou o Deus Todo-Poderoso. Por que Deus mistura essa expressão com a promessa? Frutifica e multiplica. Uma nação e uma multidão de nações sairão de ti, e reis procederão de ti. Você vê? Uma nação, vírgula, e uma multidão de nações sairão de ti. Essa uma nação, primeiramente, é Israel. Lembra em Gênesis 12 o que Deus prometeu para Abraão? Uma nação sairá de ti. Essa é Israel. Mas em Gênesis 17, que a gente nem leu ainda, Deus vai colocar Abraão por pai de multidão de nações. E vai falar que reis vão proceder dele. Depois a gente passa por lá. Mas olha que Deus confirma com Jacó: uma nação, vírgula, e uma multidão de nações sairão de ti. Essa uma nação primeiramente é Israel. Israel é uma nação. Agora, essa multidão de nações se refere à semente de Israel sendo como o pó da terra. Aí estão os gentios. De alguma maneira, de uma maneira toda poderosa, que nem Deus fala que eu sou o Deus Todo-Poderoso, aí estão os gentios, vindo de Jacó, dos lombos dele, da semente dele, os gentios. E você vai entender isso. E aí Deus fala: e reis procederão de ti. Nós vamos ver o que significa esse frutifica, ou seja, seja frutífero, porque a palavra frutífero, ela é representada por um nome, Efraim. Aqui no hebraico, se você conseguir ler um pouquinho, você vai ver a raiz da palavra Efraim, e você vai ler Ifrani. Pode, se você quiser, analisar isso. Por isso que quando José teve o filho Efraim, ele fala: eu vou colocar o nome Efraim, porque Deus me fez frutífero. Em algumas traduções está: Deus me fez fecundo. Mas fecundo e frutífero é a mesma coisa. Porém, a palavra mais exata é frutífero. E Deus fala isso para Abraão: eu te frutificarei. Ou seja, você será frutífero, Abraão. Fala para Isaac. Fala para Jacó. Frutifica e multiplica. E tudo isso vai estar intimamente ligado com Efraim, o filho de José. Nós vamos ver isso já já. Então, vê bem. Se Abraão vai ser pai de multidão de nações, lógico que de Jacó tem que sair uma multidão de nações para se cumprir a promessa. Agora, nós vamos ler pelo menos um capítulo inteiro, e é o capítulo que você pode considerar como uma chave para você entender tantos vídeos anteriores, como começar a entender muito bem esse vídeo e também entender muitas coisas que estão escritas na Epístola de Paulo, e começar a recuperar a sua identidade e restaurar a sua mente na palavra de Deus, entendendo as coisas que estão escritas. Por exemplo, quando Tiago escreve a sua epístola para a igreja, ele, no primeiro verso, ele já fala algo que fica um ponto de interrogação na mente de muitas pessoas. É Tiago, ou seja, no grego está Jacobus, o nome original não é Tiago, é Yaakov, no hebraico, no grego está Jacobus. Tiago, as 12 tribos de Israel que estão na dispersão. Para quem Tiago escreveu? Para as 12 tribos de Israel. Mas você não pode dizer que Tiago escreveu só para judeu? Por que Tiago estaria escrevendo só para judeu? Tiago escreveu para a igreja. E ele fala: Tiago, as 12 tribos de Israel. Isso nós vamos aprender futuramente, quando a gente, nossa mente já estiver treinada e a gente já poder fazer soma das coisas espirituais com coisas espirituais. Porque quando algumas pessoas se encontram com aquele verso de Tiago, falam: ah, Tiago escreveu só para judeu. É, isso daí acontece. Eu já ouvi isso. É terrível. Tem até escrito em livros. Agora você vai ter que dobrar a atenção. Nós vamos fazer uma leitura em Gênesis 48. Nós vamos nos deter ali pelo menos uns 15 minutos. Vai ter que ter paciência. Mas depois você vai ver que valeu a pena. Presta atenção. Gênesis capítulo 48. Eu já pensei em várias maneiras de como eu poderia explicar esse capítulo. Você vai ter que prestar muita atenção, porque tem muito o que se falar aqui. Eu não vou poder destacar tudo de uma vez, porque se eu fizesse isso, iria ficar muito longo. Eu vou tentar resumir sem anular contextos, e nesse resumo eu vou tentar colocar as coisas que são mais importantes de imediato. Mas é preciso depois voltar aqui para fazer uma segunda leitura. Por exemplo, depois que a gente ir para as epístolas de Paulo e entender bem que Paulo tem todas essas coisas na mente, aí a gente pode voltar aqui e fazer uma segunda leitura do texto.
Eu vou tentar resumir o máximo que eu posso, mas não resumindo demais, para não ficar uma pobreza de leitura. Então, Gênesis 48. Então, nós vamos fazer uma leitura agora em Gênesis 48. Eu não vou destacar todos os detalhes, todos os pontos, ainda que dá para se falar de todos os detalhes e todos os pontos. Para você explicar uma mensagem dessa, você tem que conseguir explicar todos os versos. Se tiver algum verso que a gente não consiga falar em cima dele ou entender, tem que continuar meditando nesse verso para entrar em harmonia com tudo. Mas sim, se pode falar, eu consigo falar todos os versos. Mas eu não vou destacar todos por uma questão de resumo. Vou destacar os que eu considero os principais. Vamos ler devagar Gênesis 48. Então você pode pegar a sua Bíblia e acompanhar, ainda que seja uma versão diferente. É bom que você compara traduções. Eu faço isso e isso é ótimo. Eu vou ler aqui no iPad. Gênesis 48 diz o seguinte: E aconteceu depois dessas coisas que disseram a José: Eis que o teu pai está enfermo. Então tomou consigo os seus dois filhos, Manassés e Efraim. Verso 2: E um deu parte a Jacó e disse: Eis que José, o teu filho, vem a ti. E esforçou-se Israel e assentou-se sobre a cama. Verso 3: E Jacó disse a José: O Deus Todo-Poderoso. Tá vendo essa expressão? O Deus Todo-Poderoso? Jacó, ele se lembrou dessa expressão. Isso foi muito significativo para ele. E você vai ver que o que Jacó está prestes a fazer nesse capítulo é inspiração do Espírito de Deus. Jacó não vai fazer coisas por si mesmo ou falar coisas de si mesmo. Jacó vai falar coisas proféticas, e a prova de que ele está cheio do Espírito Santo é que ele está de olho nas promessas de Deus. Verifica isso, presta atenção. Verso 3: E Jacó disse a José: O Deus Todo-Poderoso me apareceu em luz na terra de Canaã. Verso 4: E me abençoou e me disse: Eis que te farei frutificar e multiplicar. Tá vendo? Eis que te farei frutificar e multiplicar. Olha só a palavra frutífero. A palavra frutífero em hebraico é rifrani, que tem a sua raiz em Efraim. O nome Efraim, ele significa frutífero ou fecundo. José, quando teve Efraim, ele não colocou o nome Efraim à toa. Ele colocou o nome Efraim, que significa frutífero, e disse: Porque Deus me fez frutífero. Pode verificar isso depois, uma lição de casa para você. Se eu for ler tudo, o estudo vai ficar enorme, vai ficar até cansativo. Mas está lá. Eis que Deus me fez frutificar. Ou como diz outras traduções, eis que Deus me fez fecundo. E isso não foi por acaso, porque olha o que Jacó está falando. Jacó estava prestes a morrer, como nós lemos, aí mandou chamar José. Você vai ver que vai aparecer José e os seus dois filhos, Manassés e Efraim, e Jacó vai abençoar os dois. Vai abençoar Manassés, que é o primogênito, e Efraim, o frutífero, que não é o primogênito. Mas olha só o que vai acontecer. Verso 4: E me disse, Jacó dizendo para José: Deus Todo-Poderoso me apareceu na terra de Canaã e me abençoou e me disse: Eis que te farei frutificar e multiplicar, e te porei por multidão de povos. Como diz outras traduções, e te farei uma multidão de povos. Lembra? Lá em Gênesis 35, no verso 9 até eu acho que o 11, quando Deus aparece para Jacó, ele muda o nome de Jacó para Israel e promete para Jacó que dele faria multidão de nações. Assim como Abraão vai ser posto por pai dessas multidões de nações que vai sair de Jacó. E Jacó está lembrando disso aqui, ó. Lembrando do quê? Das promessas do Espírito de Deus. Então vê que Jacó está sendo inspirado pelo Espírito Santo. E eis que te farei frutificar e multiplicar, e te porei por multidão de povos gentios, e darei esta terra a tua semente depois de ti, em possessão perpétua. Jacó falando com José ainda. Agora, pois, os teus dois filhos que te nasceram na terra do Egito, antes que eu viesse a ti, são meus. Efraim e Manassés serão meus, como Rubem e Simeão. Jacó está tomando os dois filhos de José para ele, ou seja, vai fazer parte de Israel, Manassés e Efraim, falando para José: os seus dois filhos são meus. E há um significado muito grande para isso. Continua prestando atenção. Vamos no verso 8. E Israel viu os filhos de José e disse: Quem são estes?
E José disse a seu pai: "Eles são meus filhos, que Deus me tem dado aqui." E ele disse: Israel disse: "Peço-te, traz eles aqui, para que eu os abençoe." Verso 10. Olha só o que a escritura vai fazer questão de destacar. Os olhos, porém, de Israel eram carregados de velhice e não podia ver bem, ou seja, não podia ver direito. E José fez chegar os dois filhos até ele, até Jacó, e os beijou e os abraçou. Verso 11. E Israel disse a José: "Eu não cuidava ver o teu rosto, e eis que Deus me fez ver a tua semente também." Verso 12. Então José os tirou dos seus joelhos e inclinou-se à terra diante da sua face, ou seja, da face de Jacó. Presta atenção agora nessa parte. E tomou José a ambos, a Efraim na sua mão direita, à esquerda de Israel, e Manassés na sua mão esquerda, à direita de Israel, e os fez chegar a ele, ou seja, a Jacó. José pegou Efraim na sua mão direita e Manassés na sua mão esquerda e levou até Israel. Ou seja, Efraim, que estava na mão direita de José, estava à esquerda de Israel. E Manassés, que estava na mão esquerda de José, estava à direita de Israel. De maneira que quando Jacó fosse abençoar os filhos de José, a sua mão esquerda, ela iria sobre a cabeça de Efraim, e a mão direita, a sua destra, onde a bênção da primogenitura ia na cabeça de Manassés, o primogênito. A mão esquerda de Jacó na cabeça de Efraim, e a destra de Jacó na cabeça de Manassés, o primogênito. José levou em ordem, e Jacó não podia ver direito, como diz no começo do texto. Mas olha só o que Jacó, inspirado pelo Espírito Santo, vai fazer. Mas Israel estendeu a sua mão direita e a pôs sobre a cabeça de Efraim, ainda que era o menor, e a sua mão esquerda pôs sobre a cabeça de Manassés, dirigindo as suas mãos propositadamente. Esse propositadamente é inspiração do Espírito Santo, do Espírito de Deus. Porque olha só o que Jacó vai falar com as suas mãos cruzadas de propósito. Verso 15. E abençoou a José e disse, ou seja, Jacó abençoou a José e disse, a bênção está indo para José. Em Gênesis 49, todos os seus filhos vão ser abençoados com bênçãos proféticas, que algumas delas são até difíceis de se entender. Mas o primeiro filho a ser abençoado é José. E abençoou a José e disse, o Deus em cuja presença andaram os meus pais Abraão e Isaac, o Deus que me sustentou desde que eu nasci até esse dia. Verso 16. O anjo que me livrou de todo mal, abençoe estes rapazes. Esse é o anjo do Senhor que sempre teve com Jacó, que é o Messias, o Cristo. O anjo que me livrou de todo mal, abençoe estes rapazes e seja chamado neles o meu nome e o nome de meus pais Abraão e Isaac. E multipliquem-se como multidão de peixes no meio da terra. Olha, agora eu não vou dizer o que significa essa multidão de peixes no meio da terra, mas nisso daqui tem uma revelação muito grande que veio por intermédio de Jesus, quando ele foi chamar Pedro, quando Pedro estava lançando as redes no mar da Galileia. Isso daqui, depois eu volto para falar isso daqui. Agora eu vou passar, porque senão vai ficar difícil até de entender. Mas depois a gente volta para falar sobre isso daqui. É muito importante mesmo. Em algumas traduções, não vai ter esse multipliquem-se como multidões de peixes no meio da terra. Não vai ter isso, vai estar ocultado. Vai estar escrito só multipliquem-se. Mas como multidões de peixes no meio da terra, em algumas traduções está ocultado, se perdeu essa revelação. Mas no hebraico está sim, com essa exatidão que está nessa tradução. Verso 17. Vendo, pois, José que seu pai punha a sua mão direita sobre a cabeça de Efraim, foi mal aos seus olhos. José não gostou disso. É bem, José, o tremendo José, não gostou disso. Uma coisa que estava sendo inspirada por Deus. E tomou a mão de seu pai para a transpor de sobre a cabeça de Efraim a cabeça de Manassés. E José disse a seu pai, não assim, meu pai, porque este é o primogênito. Põe a tua mão direita
sobre a sua cabeça. Ou seja, quando Jacó cruzou as suas mãos, não podendo ver direito, a sua mão direita sobre a cabeça do frutífero de Efraim, ainda que ele era o menor, e a sua mão esquerda sobre a cabeça de Manassés, foi com a sua mão na mão do seu pai, para pôr a mão do seu pai sobre a cabeça de Manassés. E aí José falou, não pai, não é assim, e abençoa esse daqui, porque esse é o primogênito. Olha o que, que Jacó vai falar. Verso 19. Mas seu pai o recusou e disse, eu sei, meu filho, eu sei. Também ele será um povo, e também ele será grande. Contudo, o seu irmão menor, Efraim, contudo o seu irmão menor será maior que ele, e a sua semente será, aqui nessa tradução diz, uma multidão de nações. Jacó está dizendo que Efraim, ainda que era o menor, vai ser o maior, vai ser o primogênito, e a sua semente, a sua descendência vai ser uma multidão de nações. Se você for olhar isso no hebraico, vai estar escrito a plenitude dos gentios. Para você ver que eu não estou inventando, tem algumas versões em que debaixo desse verso, o verso número 19, debaixo desse verso, vai estar entre parênteses, aí vai estar escrito plenitude dos gentios. Querendo dizer que no hebraico, H-E-B, ponto, uma abreviação de hebraico, no hebraico está plenitude dos gentios. Mas aí, por alguns motivos, eles colocaram multidões de nações. Mas está escrito assim, Jacó abençoa Efraim na frente de Manassés e disse, ele, a sua semente, será a plenitude dos gentios. E Paulo fala da plenitude dos gentios em Romanos 11. Como, não sei se você já assistiu o outro estudo, no qual eu falo sobre isso, começando de Efésios 2. Em Efésios 2, Paulo está falando de Judá e Efraim, e Paulo tem isso daqui na mente. No entanto, que Paulo fala disso em Romanos 9 e volta a falar em Romanos 11. E essa revelação está ocultada na mente de muitos e muitos pastores, evangélicos, adventistas, de muitos gentios. Essa revelação está ocultada. Talvez você não está visualizando ainda, mas já já você vai começar a ver o que significa essas coisas. Até o escritor de Hebreus fala disso. Lá em Hebreus 11, o escritor de Hebreus fala que Isaac, pela fé, abençoou Jacó e Esaú acerca de coisas futuras. E quando você vai ver as bênçãos que Isaac deu a Jacó, você vai ver lá em Gênesis 28 que Isaac abençoou a Jacó e disse para ele se tornar frutífero e ser uma multidão de povos. Eu não sei se você está conseguindo entender o plano de Deus. Deus disse que a semente de Abraão seria como o pó da terra. E Deus prometeu isso para Jacó também. Deus prometeu para Abraão que ele seria pai de multidão de nações. Deus prometeu para Jacó que dele iria sair uma multidão de nações. E Isaac abençoou Jacó acerca de coisas futuras, dizendo que Jacó iria se tornar em uma multidão de nações. Gênesis 28. Em Gênesis 35, o próprio Espírito Santo abençoa Jacó e fala, seja frutífero. Efraim, seja frutífero e de você saia uma multidão de nações. Agora, o que Jacó está fazendo aqui? Jacó, em Gênesis 48, ele olhou para todos os filhos, para todos os seus filhos. E ele, inspirado pelo Espírito Santo, viu que José, que é filho dele, José é filho de Jacó, José tinha um filho com o nome Frutífero. E Jacó, inspirado pelo Espírito Santo, antes de abençoar os dois filhos de José, ele vê que um tinha um nome pelo qual se cumpriria a promessa feita a ele, que Jacó seria frutífero e dele sairia uma multidão de gentios. Então Jacó abençoa Efraim, o frutífero, e antes mesmo de Jacó abençoar a Efraim, ele fala para José, olha, o Deus Todo-Poderoso me apareceu lá em Canaã, em luz, na terra de luz, e me prometeu que eu iria ser frutífero e que de mim iria sair uma multidão de povos. Quem são esses dois? São seus filhos? Manassés e o frutífero? Traz eles aqui para eu abençoar. Tá vendo? Jacó tá de olho nas promessas do Espírito Santo e sendo inspirado pelo Espírito Santo. E o que Jacó fala? Qual é a bênção profética que Jacó coloca em Efraim? Seja uma multidão de nações, como diz o original, seja a plenitude dos gentios. Isso quer dizer que esse nome Efraim e a descendência dele iria sair os gentios, as nações que iriam fazer parte de Israel. Como esse plano vai ser desenvolvido e desenrolado, nós vamos prosseguir agora no estudo e vamos verificar e vamos ver. E você vai poder ver e verificar qual é a importância para a nossa vida da gente entender essas coisas. Muitas doutrinas de homens
vão começar a cair. E você vai ver quem que é você e de onde você veio. As coisas de Deus são espirituais. Portanto, como Paulo disse, as coisas de Deus se compreendem espiritualmente. Porém, as coisas de Deus que são espirituais, elas começam nas coisas literais. Para você entender o espiritual, você tem que olhar para o literal de Deus. Mas ninguém pode entender o literal se primeiro não for espiritual. Quer dizer que você sendo espiritual, você vai ler as coisas de Deus, as coisas literais, e mais para frente, comparando textos com textos, coisas espirituais com coisas espirituais, você vai ver que nas coisas literais de Deus, ele deixou oculta as coisas espirituais. É claro, você vai ver o povo de Deus, 12 tribos, literais. Mas isso vai acabar lá na Nova Jerusalém. A esposa do Cordeiro sendo formada de 12 portas, em cada porta 12 mensageiros, 12 anjos, e nas portas, em cada porta, estava escrito o nome dos 12 filhos de Israel, em cada porta um nome. Isso estava no muro, o mesmo muro com 12 fundamentos, em cada fundamento o nome de cada apóstolo, tá vendo? 12 portas, 12 fundamentos, cada porta era uma pérola, 12 pérolas, tá vendo? Esse mesmo muro com 12 portas e 12 fundamentos tinha 144 côvados, fazendo alusão aos 144 mil. Por que 144 mil? 12 vezes 12 vai dar 144. E mil, falando do milênio, aonde a esposa do Cordeiro vai reinar sobre a terra. Tá vendo? Começa no literal, mas acaba no espiritual. Mas não é só porque acabou no espiritual que você vai se perder no literal. Se você não compreende perfeitamente o literal, você vai se perder no espiritual, porque se você não compreendeu nem o literal, como você vai entender o espiritual? Por isso que é necessário esse estudo e entender essas coisas. Efraim, que é filho de Jacó, que é filho de Isaac, que é filho de Abraão, Efraim vai ser a plenitude dos gentios. Esquece um pouco a tribo, mas olha para o nome. Efraim, olha para as coisas proféticas. O nome é profético. Frutífero, Efraim. Isso vai ter desenrolamento quando o reino de Deus se dividir. E lá no livro de Oséias, se você assistiu o primeiro estudo, você já está entendendo um pouquinho sobre o que eu estou falando agora. Caso você ainda não assistiu o primeiro estudo, tudo bem, continua com paciência agora para você poder entender o resto. Quando for assistir o outro estudo, aí você faz a soma, averiguando tudo na palavra. Entendeu até aqui? Efraim tem uma bênção profética sobre ele, para ele se tornar a plenitude dos gentios. Se Efraim se tornar a plenitude dos gentios, e Efraim sendo filho de Jacó sai a multidão de nações, ou seja, se cumpre a promessa. Se de Jacó sai uma multidão de nações, se cumpre o que Deus prometeu, sua descendência será como o pó da terra. Se isso acontecer, se cumpre o que Deus prometeu para Abraão. Tá vendo? Uma linha de profecia totalmente, intrinsecamente ligada uma com a outra. Agora, a gente tem que saber aonde? Na divisão do reino de Deus. Na divisão das 12 tribos. Você vai ver o que, que Deus vai armar ali. De antemão, eu já quero adiantar para você o que, que vai acontecer na divisão do reino. Por que, que o reino vai se dividir? Deus podendo deixar unido, ele quis dividir. E nós vamos entender quais são as profecias que se desenrolam nessa divisão do reino. A divisão do reino você pode considerar uma chave para você poder entender muitas coisas que Paulo fala e até Apocalipse. Vê bem, Efraim é uma tribo, certo? Mas o nome é profético. Você acabou de ver em Gênesis 48. Depois que Deus dividir as 12 tribos, quando Deus fala Efraim, ele já não se refere à tribo, e sim às promessas. Então Efraim tem a ver com os gentios. Você vai ver que Efraim acaba sendo a casa de Israel. E quando Deus fala casa de Judá, ele já não está falando da casa de Israel. Já são coisas separadas, diferentes, uma das outras. O rei Salomão, ele vai pecar. E o que, que Deus vai fazer? Se você conhece um pouco da história de Israel, vai ficar melhor ainda. Tem pessoas que até sabem que Deus dividiu o reino dele, né? Até entende sobre a divisão do reino, mas elas só enxergam até aí. Não tem sentido profético, não tem nada. Por isso que não consegue entender as cartas de Paulo. Tem pessoas que nem isso conseguem entender. São pessoas atrasadíssimas na palavra. Se você consegue entender que o reino de Deus se dividiu, se você sabe disso, é um bom caminho andado. Mas ali tem um ponto muito chave, muito profético. E Paulo, ele tem
Isso na mente, essa parte da divisão do reino está na mente de Paulo. Você vai ver que o rei Salomão pecou. E o que, que Deus fez? Deus, por intermédio do pecado do rei Salomão, ele dividiu as 12 tribos. 10 tribos do norte, 2 tribos do sul. As duas tribos são Judá e Benjamim. As 10 tribos, bom, é o resto das tribos de Israel. Então o reino de Deus ficou dividido. O próprio Deus chama as 10 tribos de casa de Israel e as duas tribos de casa de Judá. Nós vamos verificar isso na divisão do reino. Isso quer dizer que depois da divisão do reino, quando Deus fala casa de Israel, é meio complicado agora de você entender isso. Mas você vai conseguir ver a exatidão disso que eu estou falando, porque eu vou provar com versos bíblicos, que não são difíceis de se entender. Depois da divisão do reino, quando Deus fala casa de Israel, ele se refere às 10 tribos. Antes da divisão do reino, quando Deus fala casa de Israel, ele se refere às 12. Lá em Êxodo, em Deuteronômio, em Levítico, Deus fala casa de Israel se referindo às 12 tribos. Depois da divisão do reino, o próprio Deus chama as 10 tribos de casa de Israel e as duas tribos de casa de Judá. Antes da divisão do reino, você só vai ver isso uma vez, por intermédio de Davi. Não quero entrar nesse assunto agora, porque Davi, ele unificou o reino de Deus. Estava dividido em casa de Judá e casa de Israel, e Davi unificou as 12 tribos se fazendo sumo sacerdote, com um ato profético acerca de coisas futuras, a respeito de Cristo. Guarda isso pra frente, que isso vai ter todo sentido, todo brilho na história. Então você vai ver o próprio Deus fazendo essa diferença. Sobre a casa de Israel, Deus vai colocar reis. Deus que vai dividir o próprio reino, ele podia deixar unido. Deus podia punir o rei Salomão, pegar as 12 tribos e passar as 12 tribos para outro rei. Deus não podia fazer isso? Ele podia. Mas como ele mesmo frisa em 1 Reis 12, ele fala, eu que dividi o reino, eu quis fazer isso. E o próprio Deus pega um efraimita, ou seja, um frutífero, e coloca sobre cabeça das 10 tribos. E pega um judeu da tribo de Judá, porque judeu da tribo de Simeão não existe. Judeu da tribo de Levi, não existe isso. Na casa de Israel tem levitas, mas não é assim. Levita é da tribo de Levi, judeu é da tribo de Judá, e os benjamitas também são considerados judeus. Paulo é da tribo de Benjamim e ele fala, eu sou judeu. Por quê? Porque quando o reino de Deus se dividiu, Judá se unificou com Benjamim. Sendo assim, os benjamitas passaram a receber o nome de judeu. Então, quando Deus faz essas coisas, Deus é o Todo-Poderoso, onisciente, aquele que elabora o seu plano de salvação. Ele não faz nada por acaso. Você acha que Deus dividiu o reino por acaso, sem sentido? E quando Deus dividiu o reino, você acha que ele deu 10 tribos para um efraimita por acaso? Se Deus deu as 10 tribos para um efraimita, para a tribo de Efraim, isso quer dizer que esse nome Efraim governa as 10 tribos. De maneira que quando Deus fala, Efraim se mistura com os povos, Efraim é um bolo que não foi virado, Efraim é meu filho das delícias, eu falo contra Efraim, mas eu me compadeço dele. Quando Deus está falando essas coisas em Oséias, em Jeremias, Deus não está falando da tribo. Deus está falando de maneira enigmática. Enigmática, mas não oculta. De maneira que ele vai ocultar para aqueles que não estudam a palavra e revelar para aqueles que buscam a verdade. Quando Deus fala Efraim, ele se refere às 10 tribos. E isso tem a ver com os gentios. Porque sobre Efraim existe uma bênção profética do Espírito Santo que ele seria uma multidão de nações, como diz o original, a plenitude dos gentios. Então, o que nós temos que fazer? Primeira coisa, ter paciência. Continuar vendo isso. Isso não é por acaso, não é à toa, não é em vão. Quando você entender essas coisas, você vai ler a epístola de Paulo com tanta revelação, você vai ler Apocalipse com tanta riqueza, que você vai ter muitas coisas novas, novidade de vida para ensinar para os seus irmãos. Então a primeira coisa, ter paciência. Segunda coisa, verificar na palavra. O vídeo vai estar aí. Se você quiser fazer qualquer pergunta a respeito desse assunto, você pode fazer. Existem pessoas que, os opositores dessa doutrina, porque isso é uma doutrina, não é uma doutrina nova, Paulo já falava disso. Existem pessoas que não estudam as profecias e não entendem
perfeitamente a linguagem de Deus. Então eles tentam dizer que isso é mentira, que essa coisa de Efraim e Judá na verdade não passa de doutrina de homens. Por quê? Porque tem judeus messiânicos que conseguem enxergar isso, mas eles usam dessa revelação para atrair as pessoas para a circuncisão, para as festas, no sentido literal delas, sem entendimento profético, e para fazer uma mistura de Monte Sinai com Monte Sião. Por isso que muitos evangélicos, querendo se defender disso, eles acabam jogando tudo fora. Você tem que ter discernimento e sabedoria para não jogar as revelações fora, para saber peneirar. Você tem que reter o que é bom, o que não é bom, você vai jogando fora. Eu estou adiantando isso porque eu já vi nas páginas da internet muitos judeus messiânicos usando, se aproveitando dessa mensagem para atrair as pessoas, porque essa mensagem é rica, essa mensagem é maravilhosa, mas eles usam disso para atrair as pessoas para o erro. E os evangélicos, como não querem cair nesse erro de alguns judeus messiânicos, não todos, então eles se defendem, dizendo que isso é mentira, que está colocando Israel como centro de tudo, e acabam não entendendo as coisas e jogando toda a revelação fora. Então agora nós temos que ir lá na divisão do reino, continuar o estudo com paciência e verificando na palavra. Em 1 Reis 11 é onde vai acontecer a divisão do reino de Israel. Então a gente tem que ler, eu não vou ler todos os versos, você pode ler em casa, mas os principais eu vou ler. Eu vou ler e destacar aonde eu considerar que precisa ser destacado. Você pode acompanhar aí na sua Bíblia, seja qual for a versão, você vai acompanhando devagar e comparando. Então, 1 Reis 11, verso 1 diz o seguinte: o rei Salomão amou muitas mulheres estranhas, e isso além da filha de Faraó, moabitas, amonitas, edomitas, sidônias e etéias. Verso 2: das nações que o Senhor tinha dito aos filhos de Israel: não entrareis a ela, e elas não entrarão a vós. De outra maneira, perverterão o vosso coração para seguirdes outros deuses. A estas se uniu Salomão com amor, e tinha 70 mulheres, princesas, e 300 concubinas, e suas mulheres lhe perverteram o coração. Porque sucedeu que, no tempo da velhice de Salomão, suas mulheres lhe perverteram o coração para seguir outros deuses, e o seu coração não era perfeito para com o Senhor, seu Deus, como o coração de Davi, seu pai. Verso 5: porque Salomão andou em seguimento de Astarote, deusa dos Sidônios, em seguimento de Milcom, a abominação dos Amonitas, e fez Salomão que era mau aos olhos do Senhor, e não perseverou em seguir o Senhor como Davi, seu pai. Agora dá um pulo no verso 9. Vamos ler agora o verso 9. Pelo que o Senhor se indignou contra Salomão, porquanto desviara o coração do Senhor, Deus de Israel, o qual duas vezes lhe apareceu, e acerca desta matéria lhe tinha dado ordem que não andasse em seguimento de outros deuses, porém não guardou o que o Senhor lhe ordenara. Pelo que disse o Senhor a Salomão: visto que houve isso em ti, e não guardaste o meu concerto e os meus estatutos que te mandei, certamente rasgarei o reino de ti e darei a teu servo. Vê? Deus falou: vou rasgar o reino de você e vou dar a teu servo. Vai anotando. Pode até anotar no papel se quiser. Verso 12: todavia, nos teus dias não o farei, por amor de Davi, teu pai, mas da mão do teu filho o rasgarei. Significa que Deus ia passar todo o reino para Roboão, filho de Salomão, e da mão de Roboão ia rasgar o reino. Já não ia ser mais 12 tribos. Então no verso 12, Deus fala: todavia, nos teus dias não o farei, por amor de Davi, teu pai, da mão do teu filho rasgarei. Verso 13: porém, todo o reino não rasgarei. Uma tribo darei a teu filho, por amor de meu servo Davi, e por amor de Jerusalém, que tenho elegido. Vê? Uma tribo Deus vai dar para Roboão, um judeu, por amor de Davi. E aí, se você continua lendo, Deus vai levantar inimigos contra Salomão, Deus vai dificultar a vida do rei Salomão. E eu vou agora pular alguns versos e vou direto para um verso que eu considero chave. Você, se quiser, pode ler todo o capítulo em casa. Agora presta atenção nos próximos versos. Agora vai prestando cada vez mais atenção. Verso 26. Aqui eu vou fazer um resumo dos versos que nós não lemos. Até Jeroboão, filho de Nebate, efraimita de Zereda, servo de Salomão, cuja mãe era mulher viúva,
por nome Zerua, também levantou a mão contra o rei. Porque no verso 26 fala até Jeroboão? Porque muitas pessoas, Deus começou a levantar inimigo contra o rei Salomão. E aqui diz que até Jeroboão, um efraimita, ó, destacou tudo aqui de Jeroboão. Porque esse Jeroboão vai entrar em cena agora, e vai entrar em cena de maneira muito significativa. Porque ele é da tribo de Efraim. Lembra da promessa de Efraim, que vai virar a plenitude dos gentios? Olha só o que, que Deus está elaborando. Agora nós vamos ler o verso 27. E vai ser necessário ler do verso 26 até o verso 40. E aí não vai dar para pular. E vai ter que ler devagar e com atenção. Presta atenção nisso. Verso 27. E esta foi a causa porque levantou a mão contra o rei. Salomão tinha edificado a Miló e cerrou as aberturas da cidade de Davi, seu pai. E o homem Jeroboão, que é um efraimita, era valente. E vendo Salomão, esse jovem, que era laborioso, o pôs sobre todo o cargo da casa de José. Olha só a preparação. Jeroboão, um efraimita, foi posto por Salomão sobre toda a casa de José, Manassés e Efraim. Parece que não tem nada a ver isso, esse episódio, né? Parece histórias ocupando as páginas da Bíblia. Mas vai vendo. Verso 29. Sucedeu, pois, naquele tempo, que saindo Jeroboão de Jerusalém, o encontrou o profeta Aías, o silonita, o encontrou no caminho. E ele se tinha vestido de uma veste nova. Ele quem? O profeta Aías, o silonita. E ele se tinha vestido de uma veste nova. E sós estavam os dois no campo. Quem estava no campo? O profeta Aías com uma veste nova e Jeroboão, um efraimita. Olha só pro episódio. Presta atenção no que Deus vai fazer. E Aías pegou na veste nova que sobre si tinha e a rasgou em 12 pedaços e disse a Jeroboão. Olha só pro episódio. Presta atenção no que Deus vai fazer. E Aías pegou na veste nova que sobre si tinha e a rasgou em 12 pedaços e disse a Jeroboão. Toma para ti os 10 pedaços. Porque assim diz o Senhor, Deus de Israel, eis que rasgarei o reino da mão de Salomão e a ti darei 10 tribos. O profeta Aías pegou a sua veste nova, rasgou em 10 pedaços e esses 10 pedaços representavam as 10 tribos de Israel, que foi dada para Jeroboão, um efraimita. Ou seja, Efraim ia estar governando as 10 tribos de Israel. Isso daqui que o pessoal não consegue entender. Se morresse um efraimita, se morresse Jeroboão, o filho dele ia dominar as 10 tribos. Se morresse o filho de Jeroboão, sucessivamente, Efraim ia tendo domínio sobre as 10 tribos. Outros reis reinaram sobre a casa de Israel, mas não por vontade de Deus. O próprio Deus, que quis dividir o seu reino, ele colocou um efraimita como cabeça das 10 tribos. De maneira que as 10 tribos é representada por Efraim. Prova disso, Ezequiel 37, Oséias 6, como eu falei nos outros estudos, e muitos outros textos, Oséias 1, muitos outros profetas. É como se dizer, vou dar um exemplo, para os que moram no Japão, assim como eu moro no Japão. Aqui eu moro no estado de Guma. Gumaken. Quando se fala Gumaken, não se fala só de uma cidade ou de um local. Quando se fala Gumaken, por exemplo, eu moro em Isezaki, mas Isezaki fica em Gumaken. Quer dizer que quando se fala Gumaken, aí tá Isezaki, tá todas as outras partes, todos os outros municípios. Porque Gumaken é o cabeça desses municípios. É a mesma coisa quando se fala São Paulo. Quando se fala São Paulo, vai ter muitos municípios, sendo São Paulo o cabeça deles. É a mesma coisa Efraim, depois da divisão do reino. Porque Deus colocou um governante sobre as 10 tribos, um rei. E esse rei é Efraim, um frutífero. Quer dizer que quando Deus fala Efraim, depois da divisão do reino, ele se refere às 10 tribos, ou seja, à casa de Israel. Eu dei esse exemplo só para fazer uma ilustração rápida. Vamos continuar a leitura. Verso 31. E disse a Jeroboão, ou seja, a Aías rasgou a sua veste, a sua veste nova, e disse para Jeroboão, que é, lembra? Servo de Salomão, um efraimita. Toma para ti os 10 pedaços. Por quê? Qual é o motivo disso? Porque assim diz o Senhor, Deus de Israel, eis que rasgarei o reino da mão de Salomão e a ti darei 10 tribos. Porém, ele terá uma tribo, Salomão. Ele terá uma tribo, por amor de Davi, meu servo, e por amor de Jerusalém, a cidade que elegi de todas as tribos de Israel. 33. Porque me deixaram e se encurvaram a Astarote, deusa dos Sidônios, a Quemos, deusa dos Moabitas. Ou seja, aí Deus vai falar
tudo que eles fizeram aí no verso 33. No verso 34, continua: porém, não tomarei nada desse reino da sua mão, mas por príncipe o ponho por todos os dias da sua vida, por amor de Davi, meu servo, a quem elegi, o qual guardou os meus mandamentos e os meus estatutos. Mas das mãos do seu filho tomarei o reino e a ti darei as 10 tribos dele. Deus, que poderia ter deixado o seu reino unido, punido o pecado de Salomão, ter deixado o reino unido e passado esse reino unido para outro rei, ele não quis. Ele quis dividir o reino e dar 10 tribos para um efraimita e 2 tribos para um judeu. Deus que quis fazer isso. Não foi por acaso isso. Deus tem um propósito, tinha um grande propósito ao fazer isso. Como Deus é grande, os seus propósitos são grandes. Ou você acha que é à toa que Deus está fazendo isso? Não há nada que Deus faça ou fale que por detrás disso não tenha um sentido espiritual e um sentido profético para nós. Esse é um ponto-chave das Escrituras. É Deus que está fazendo essa obra. Vai prestando atenção. Por que você acha que Deus está dando 10 tribos justo para um efraimita? Por que que Deus está colocando um efraimita, ou seja, Efraim, para governar as 10 tribos? Não podia ser qualquer outra tribo? Não podia ser para Ruben, para Levi, para qualquer outra? Benjamim, Simeão, Manassés? Por que justo um efraimita? E 2 tribos para um judeu? Por que justo um judeu? Não podia ser qualquer outra tribo? Olha só o plano de Deus. Vai prestando atenção. Verso 33. A seu filho darei uma tribo, por amor de Davi, meu servo, para que sempre tenha uma lâmpada diante de mim em Jerusalém, a cidade que elegi para pôr ali o meu nome, e te tomarei, e reinará sobre tudo que desejar a tua alma, e serás rei sobre Israel. É aqui Deus está falando com Jeroboão. Verso 38. E há de ser que, presta atenção nisso, porque esse efraimita Jeroboão, ele está sendo uma figura de Cristo. Em que sentido isso? Porque Jeroboão, ele fez altares, ele fez bezerro, fez o povo pecar, provocou a ira no Senhor. Mas como Jeroboão é um efraimita, e Deus fala mais pra frente pelo profeta Jeremias que Efraim é o primogênito dele, eu tô somando isso. Talvez você não entenda isso de uma vez, mas quando você ler esse verso que eu vou ler, você vai entender o porquê que eu digo que Jeroboão, ele é uma figura de Cristo. Assim como Paulo fala que Adão era uma figura de Cristo, você sabe que Moisés, o mediador da primeira aliança, era uma figura de Cristo. Josué e Josué, ele era uma figura de Cristo. Isaac, Abraão, como a obra do seu filho ia ser muito rica, muito maravilhosa, Deus figurou a sua obra em muitos homens, até no tabernáculo, nos dons, nos cordeiros, nos bezerros, em tudo está Cristo. Adão pecou. Por Adão entrou o pecado. Como que Adão era uma figura daquele que havia de vir? Paulo não fala isso em Romanos 5? Adão era uma figura daquele que havia de vir? Era uma figura. Mas veja bem, Moisés, ele fez atos que prefiguravam as obras de Cristo. Assim como Josué também fez atos que prefiguravam as obras de Cristo. E aonde esses homens erraram, Cristo acertou. Aonde Adão errou, Cristo acertou. Por Adão entrou o pecado, pelo primeiro homem entrou o pecado, pelo último Adão entrou a vida. Nesse sentido também, Jeroboão está sendo uma figura do Messias. Já que nós chegamos até aqui, eu vou falar rapidamente sobre isso. Em Êxodo 19, você vai ver que Deus promete para as 12 tribos, ele fala, usa a expressão lá, casa de Jacó. E ele fala que se eles ouvirem a voz, Deus fala para Moisés falar para o povo, para as 12 tribos, se vocês ouvirem a minha voz e guardarem os meus mandamentos, eu vos farei um reino de sacerdotes. Um reino de sacerdotes. Deus prometeu isso para as 12 tribos, não somente para a tribo de Levi. Então, por que motivo Deus escolheu a tribo de Levi? Porque o povo se casou com Deus no Monte Sinai ao terceiro dia. Deus deu a sua aliança. E o que que eles fizeram? Não passaram muito tempo, eles fizeram bezerro de ouro e ofereceram sacrifícios ao ídolo. E se alegraram, não quiseram guardar os mandamentos que eles ouviram com a sua própria voz. Não foi só Moisés que ouviu, todos ouviram a voz de Deus, mas não obedeceram os 10 mandamentos. Por isso que eles foram parar em tábuas de pedra, nas tábuas do testemunho. E aí veio a existir o tabernáculo do testemunho com um véu da separação. O véu que separa o santo lugar do santo dos santos, do santíssimo lugar. Mas não é só isso. Ele separa todo homem da presença de Deus, da glória de Deus, que se manifestava no propiciatório, figura de Cristo,
entre os querubins de glória. Mas você vê, Deus tirou Israel do Egito com o propósito de pôr as 12 tribos por um reino de sacerdote. Você acha que esse propósito de Deus iria cair por terra? Você acha que Deus não iria ser possível de cumprir o seu propósito por causa do pecado do povo de Israel? Que, aliás, foi influenciado pelo príncipe das potestades dos ares. Israel pecou, sim, pecou, eles escolheram isso, mas a influência veio das potestades dos ares, as quais têm por príncipe Satanás. Você acha que Satanás ia frustrar o propósito de Deus? Não frustrou, porque Pedro, lá na sua primeira epístola, no capítulo 2, ele fala para tanto judeus como gentios: vocês são sacerdotes do Senhor, nação eleita, povo adquirido. Pedro está tirando isso lá de Êxodo 19. Aí ele fala: vocês que não eram povo, agora sois povo de Deus. Pedro está falando, está tirando isso da restauração do reino de Israel. Você vai entender isso mais para frente. Ele falou tudo isso junto, tá vendo? Pedro fez essa soma. Deus escolheu a tribo de Levi porque, mesmo depois que todo Israel pecou, Deus, na sua graça e misericórdia, propôs o arrependimento para as tribos. E Moisés falou: quem é de Deus, vem para cá. Somente a tribo de Levi foi pro lado de Moisés. E aí então Deus elegeu a tribo de Levi para cuidar do ministério do tabernáculo e dentre os filhos de Arão para servir ele como sacerdote do Senhor. E o que que isso tem a ver com o que eu estava falando? Davi, ele foi o homem que unificou as 12 tribos e colocou as 12 tribos por um reino de sacerdote. Se você ler 1 Samuel, 2 Samuel, você vai enxergar isso. Você acha que Davi aboliu a lei ou ele cumpriu a lei? O que que você acha disso? Qual é o testemunho que Deus dá de Davi? Encontrei Davi, homem segundo o meu coração. Não é verdade? Só que Deus não fala só isso. Ele fala: encontrei Davi, homem segundo o meu coração, que fará toda a minha vontade. E Davi colocou, além de ter unificado o reino de Deus, colocou as 12 tribos, tanto judeus como tinha gentios também, como um reino de sacerdotes. Quando Davi unificou as 12 tribos, ele colocou linho, roupa de linho, que só era lícito colocar o sacerdote da tribo de Levi. Davi colocou éfode. Isso, segundo a Torá, só podia ser para o sacerdote da linhagem de Arão. Davi é da tribo de Judá. O que você acha? Davi cumpriu a lei ou ele aboliu a lei? Davi entendeu a lei. Entendeu o plano que Deus traçou para a sua lei. Davi sabia que Deus não queria que só a tribo de Levi fosse um reino de sacerdote. Na verdade, nem todos os levitas poderiam ser sacerdote, somente os da linhagem de Arão. Davi entendeu que isso foi por causa do pecado do povo. Davi mesmo se levantou como o leão da tribo de Judá, figura de Cristo. Foi Cristo que unificou as 12 tribos através do seu sacrifício no madeiro. E você lembra de onde a gente estava? Em 1 Reis, verso 38. E há de ser que... quem está falando isso? Deus. Para quem? Para Jeroboão. Lembra? Um efraimita, um frutífero, que vai fazer aqui uma figura de Cristo. E quem vai abrir essa visão é esse próprio verso, tendo o entendimento do que é tabernáculo de Davi, são as 12 tribos. Davi não edificou o tabernáculo, e tendo o entendimento de todo o plano, de todo o propósito de Deus. E há de ser que, se ouvires tudo o que eu te mandar, quem fez isso? Foi Cristo. E andares pelos meus caminhos, e fizer o que é reto aos meus olhos, guardando os meus estatutos, os meus mandamentos, como fez Davi, meu servo. Muitas vezes o Espírito Santo se refere a Davi, mas falando de Cristo. Meu servo Davi reinará sobre eles eternamente. Está falando de Cristo. Como fez Davi, meu servo, eu serei contigo e te edificarei uma casa firme, como edifiquei a Davi, as 12 tribos. E te darei Israel. Como assim te darei Israel? Te darei tudo, todo Israel. Porque aqui Deus já tinha colocado Jeroboão, o efraimita, por cabeça das 10 tribos. Agora vamos recapitular. Deus dividiu o seu próprio reino quando ele poderia ter deixado unido. Deus deu, propositadamente, 10 tribos para um efraimita, para Efraim. De maneira que agora Efraim é o cabeça das 10 tribos, e as 10 tribos, que é chamada de Casa de Israel, você vai ver isso já já, é representada por Efraim. De maneira que depois da divisão do reino, muitas vezes quando Deus fala Efraim, ele já não fala mais de tribo, ele fala já de um reino. Ezequiel 37, nós vamos ver isso. Se você já não viu nos vídeos anteriores, vamos ver mais uma vez. Olha o que vai acontecer.
só por essa leitura, a gente já sabe que foi Deus que quis dividir o seu reino, foi Deus que quis fazer toda essa obra, foi ele que quis dar 10 tribos para um efraimita, 2 tribos para um judeu, ele que quis fazer tudo isso. Só por essa leitura já dá para entender, mas Deus, querendo deixar firme esse pensamento, ele mesmo fala com a sua própria boca para ele selar isso. Deus sabia que muitas pessoas iriam ler isso e não iriam entender. Então, e Deus sabia que muitas pessoas iriam ler e iriam entender. Mas como Deus vai frisar isso no próximo capítulo, ele está chamando a nossa atenção. Como se Deus tivesse dito: vocês viram em 1 Reis 11 que fui eu que quis fazer isso. Mas como vocês estão vendo que em 1 Reis 12 eu vou frisar isso, então quer dizer que eu estou chamando a atenção, que isso é importante. Então vamos em 1 Reis 12, no verso 20. Em casa você lê todo o capítulo. Eu vou fazer um resumo. Houve ali guerra entre o rei, entre Roboão, filho de Salomão, e entre Jeroboão, servo de Salomão. Roboão, da tribo de Judá, e Jeroboão, da tribo de Efraim. Houve ali uma contenda entre eles, mas tudo isso foi para se cumprir a palavra do Senhor. Você vê isso lendo tudo. O que nós vamos ler agora é 1 Reis 12, versos do 20 ao 22. E nós vamos ver ali duas coisas importantíssimas. 1 Reis, capítulo 12, do verso 20 ao 22. Então, o verso 20 diz assim: e sucedeu que, ouvindo todo Israel que Jeroboão, lembra? Jeroboão, o efraimita, que é aquele que recebeu as 10 tribos pela vontade do próprio Deus, que Jeroboão tinha voltado, enviaram e o chamaram para a congregação e o fizeram rei sobre todo Israel, sobre todo o Israel. Os homens o fizeram rei sobre todo Israel. Deus havia colocado ele sobre as 10 tribos. E ninguém seguiu a casa de Davi, senão a tribo de Judá. Olha as coisas se encaminhando. Verso 21. Vindo, pois, Roboão, aquele que recebeu uma tribo por amor de Davi. Só que ele recebeu uma tribo. Se Jeroboão recebeu 10 tribos e Roboão recebeu uma tribo, tá faltando uma tribo, né? Porque 10 mais 1, 11. Aonde que tá, então, essa tribo que tá faltando? Qual é essa tribo? Essa tribo que tá faltando é Benjamim. Benjamim ficou com Judá, como você pode encontrar em 1 Reis 11 e em 1 Reis 12. E lembra que lá no Novo Testamento você vai ver Paulo falando: eu sou da tribo de Benjamim, eu sou judeu da tribo de Benjamim. Se Judá e Benjamim não tivessem unificado, Paulo não poderia falar: eu sou judeu da tribo de Benjamim. Mas essas tribos se unificaram. As 12 tribos não é judeu. Isso daí é erro de pastores, de evangelistas, de presbíteros, de diáconos, tudo da igreja da Assembleia de Deus e outras denominações. É erro. Você não pode falar, chamar as 12 tribos de judeu. Judeu é da tribo de Judá, tendo em vista a unificação com Benjamim. Alguns levitas são chamados de judeus pelo motivo de que alguns levitas ficaram com o Reino do Sul. Então eles receberam o nome de judeus por viver lá na Judéia, em Israel, em Jerusalém, em todas as partes de Israel. Mas eles são levitas, quer dizer, da tribo de Levi. Não pode misturar todas essas coisas, isso é importante. Então, continuando o verso, vamos ler o 21 mais uma vez. Vindo, pois, Roboão a Jerusalém, ajuntou toda a casa de Judá e a tribo de Benjamim. Tá vendo? Aqui é onde tá aquela tribo que tava faltando. Aqui, ó. Ajuntou toda a casa de Judá e a tribo de Benjamim. Elas se unificaram. 180 mil escolhidos, destros para a guerra, para pelejar contra a casa de Israel, para restituir o reino a Roboão, filho de Salomão. Ou seja, o que nós lemos no verso 20? Por isso que tem que ler com atenção. O que nós lemos no verso 20? Nós lemos que todo Israel fez Jeroboão, o efraimita, como rei de todo Israel. Eles escolheram Jeroboão para reinar sobre todo Israel, sobre as 12 tribos. Só que Deus o havia colocado sobre as 10 tribos, mas fizeram ele rei das 12 tribos. Aí Roboão, o filho de Salomão, ouvindo isso, diz o verso 21, que ele juntou toda a casa de Judá com a tribo de Benjamim para pelejarem contra a casa de Israel, para restituir o reino para Roboão. Ou seja, Roboão viu que todo Israel fez Jeroboão de rei, então ele queria pelejar contra a casa de Israel para restituir o reino para Roboão. Ou seja, Roboão queria ficar com as 12 tribos. Mas o que, que Deus designou? Deus designou 10 tribos para Jeroboão, servo de Salomão, efraimita, e
duas tribos. Na verdade, Deus já sabia que Benjamim ia se unificar com Judá. Deus designou duas tribos para Roboão. Deus que dividiu o seu reino, 10-2, foi Deus. E aí eles iam pelejar contra a casa de Israel para restituir o reino a Roboão, filho de Salomão. Verso 22, presta atenção. Veio, porém, a palavra de Deus a Semaías, homem de Deus, dizendo: fala a Roboão, filho de Salomão, rei de Judá, e toda a casa de Judá, e a Benjamim, e ao resto do povo, dizendo. Verso 24, presta atenção nisso. Assim diz o Senhor: não subireis, nem pelejareis contra os vossos irmãos, os filhos de Israel. Volte cada um para a sua casa, porque eu é quem fiz esta obra. E ouviram a palavra do Senhor e voltaram segundo a palavra do Senhor. Você vê o que Deus disse? Eu fiz essa obra. Que obra? A obra da divisão do reino. Deus está falando, ele está frisando. Eu que fiz essa obra. Eu que quis dividir as 12 tribos e dar 10 tribos para Jeroboão e 2 tribos para Roboão. Fui eu que quis chamar as 10 tribos de casa de Israel e as 2 tribos de casa de Judá. Deus está falando, fui eu que quis colocar Efraim sobre o governo das 10 tribos e Judá governando as 2 tribos. Deus está falando, eu que fiz isso. E você pode ler, verificar isso no verso 20, no verso 21. Olha a separação. Deus tinha dividido o reino, não é verdade? E como ele dividiu? Olha só a divisão no verso 21. Vindo, pois, Roboão a Jerusalém, ajuntou toda a casa de Judá e a tribo de Benjamim. Tá vendo? 180 mil homens escolhidos, destros para a guerra, para pelejar contra a casa de Israel. Tá vendo? Casa de Judá e casa de Israel? Separados? Tá diferente agora. Não é mais. Agora a casa de Israel não tá falando mais de 12 tribos. Tá falando das 10 tribos. Eles iam pelejar para restituir o reino de novo para Roboão, filho de Salomão. E Deus falou, para com isso porque eu que fiz essa obra. Tá vendo a divisão? Casa de Judá e casa de Israel? Mas isso não era assim no começo. Verifica isso comigo. Eu separei aqui em casa alguns textos, mas tem muitos para você verificar. Se você tiver uma Bíblia de pesquisa aí na sua casa, uma Bíblia eletrônica, digita casa de Israel nos primeiros livros ali da lei e vê o que, que significa a casa de Israel. Eu separei alguns versos só para você ver. O primeiro tá em Êxodo 16:31. E chamou a casa de Israel o seu nome Maná, e era como semente de coentro, era branco, e o seu sabor como bolos de mel. Aqui está falando que a casa de Israel chamou aquele pão que desce do céu de Maná. Mas quando fala casa de Israel, está se referindo às 12 tribos, porque não tinha aqui não estava separado. O outro verso vai estar em Êxodo 40:38. Êxodo 40:38. O verso 38 diz: porquanto a nuvem do Senhor estava de dia sobre o tabernáculo, e o fogo estava de noite sobre ele, sobre o tabernáculo, perante os olhos de toda a casa de Israel, em todas as suas jornadas. Tá vendo? Perante a nuvem, estava sobre o tabernáculo e o fogo também, perante os olhos de toda a casa de Israel. Essa toda a casa de Israel se refere às 12 tribos. Mais um verso, Levíticos 10, verso 6, diz o seguinte: e Moisés disse a Arão e a seus filhos Eleazar e Itamar: não descobrireis as vossas cabeças, nem rasgareis vossas vestes, para que não morrais, nem venha grande indignação sobre toda a congregação, mas vossos irmãos, vírgula, toda a casa de Israel, lamentem este incêndio que o Senhor acendeu. Toda a casa de Israel, vossos irmãos, vírgula, toda a casa de Israel, quer dizer, não só vossos irmãos, toda a casa de Israel, lamentem esse incêndio que o Senhor acendeu. E tem muitos outros versos. Eu vou ler só esses três aqui para você resumir. E quando chega na divisão do reino, você já vai ver casa de Judá e casa de Israel. De maneira que depois da divisão do reino, Deus trata diferente. Quando ele usa o termo casa de Israel, ele já não fala das 12 tribos, e sim de 10. Isso, irmãos, é o que vai acontecer quando Deus fala da nova aliança. Eis que farei nova aliança com a casa de Israel e com a casa de Judá. Tá vendo? As duas casas. Ali não tá falando de gentios. Quer dizer, não tá falando explicitamente de gentios. Mas, através do estudo, você tá vendo que os gentios estão ali na casa de Israel. Por isso que Deus não fala, eis que farei
nova aliança com a casa de Israel, com a casa de Judá e com os gentios, porque os gentios já estão ali na casa de Israel. Vê se você entende esse mistério. Antes da divisão do reino, a casa de Israel falava das 12 tribos, não é verdade? Mas depois da divisão do reino, o próprio Deus chama a casa de Israel as 10 tribos e a casa de Judá as 2. Quando Deus vai falar da nova aliança, ele confirma a casa de Judá e a casa de Israel, ou seja, já a casa de Israel não são as 12 tribos. A casa de Judá não fala de mais de 2 tribos, por causa que são 2 reinos. Quando ele vai falar da nova aliança, o que é a nova aliança? A nova aliança é Cristo unificando essas 2 casas, formando uma só casa. E aí o termo casa de Israel, quando se fala depois da nova aliança, o Messias na cruz, no madeiro, quando se fala